Gato é um formador de atletas de futsal, com certeza. Lógico que a gente é suspeita a falar o maior clube de futsal de todos os tempos da história de Campinas. Ninguém jamais conquistou tanto, né? Haja vista que antes do Pulo do Gato, ninguém jamais sequer havia conquistado um título de jogos regionais. Só nesse evento, que é muito importante para a nossa cidade, nós temos 10. Então, eu acho que é um clube assim, fantástico nas suas ações, sociabiliza a comunidade, dá oportunidade para jovens e crianças. Eu sou natural de Itapevi, São Paulo, capital. Cheguei aqui em 2009, sigo aqui até hoje. Hoje não mais como jogador, mas iniciei a trajetória aqui como atleta na categoria sub-20. Cheguei aqui em 2011, na categoria sub-17. Eu dava aula para as crianças carentes do bairro. A gente tinha um time que antigamente era a Cleide, que cuidava da praça de esporte. Aí eu peguei a molecada, treinei, ajudei, dei uma força para ela. Aí um dia eu pedi pro Jeffo um estágio para mim poder aprender mais e evoluir cada vez mais para mim poder ensinar a molecada. Cheguei no Pulo do Gato em 1996, eu era atleta, né? Joguei em jogos abertos por Campinas e o Jeffo acabou me convidando para participar da equipe do Pulo do Gato naquela época juvenil. Foi um ano bom, eu tiro como um ano bom, apesar dos acontecimentos no meio do caminho aí, principalmente na categoria sub-12, que a gente acabou perdendo por campo nessa categoria. Começamos um trabalho até que legal, aí no meio do caminho aconteceu os empecilhos aí, o campo acabou levando a maioria dos jogadores. No sub-16, satisfatório também no meu ponto de vista. Começamos o ano meio desacreditado com a categoria, tivemos algumas derrotas que a gente não esperava. Conseguimos a classificação no primeiro semestre, caímos diante do Magnus. Segundo semestre, viemos forte também, a garotada empenhada, sub-16 é uma equipe muito, garotada muito responsável. Fomos evoluindo, conseguimos a classificação de novo, mas infelizmente caímos para o São Caetano. Já no sub-17, É aquela sensação que ficou, né? Aquele gostinho de ruim de cair na semifinal, mas caiu para a potência que foi o Palmeiras. Mas foi uma categoria que entrou para a história do clube, que a gente conseguiu ficar entre os 4 melhores do estado, no Metropolitano. E agora no segundo semestre fizemos uma boa campanha também, oscilamos no meio do campeonato, mas fizemos bons jogos, a molecada evoluiu bastante também, isso que foi importante. E ficamos entre os 8 do estado. Temporada de 2016, eu avalio que nós tivemos um começo de ano muito bom com a sub-10. Né? Nós fizemos uma peneira, tinha muitos garotos, selecionamos muitos, começamos uma categoria praticamente do zero. A categoria foi evoluindo, se classificamos para as oitavas de finais, caímos diante da equipe do Inter no primeiro jogo. Nós fizemos dois bons jogos. O sub-14 nós começamos bem o campeonato, fomos eliminados nas oitavas pela Portuguesa. Fizemos excelentes jogos, né? E acredito que a nossa eliminação nesse primeiro semestre não achei que foi justa. No segundo semestre já foi uma coisa que o Danilo falou, que o nosso time perdeu também para o campo. Muitas lesões dos atletas que jogaram, acabaram jogando campo, ficamos refém deles, né? Atletas que vinham machucados e nossa equipe oscilou bastante e acabou não classificando para a segunda fase. Nós não temos obrigação de ficar formando um jogador para futebol. Então, ano que vem será o primeiro clube do Brasil, que eu acho que não existe isso, que o atleta que jogar aqui, ele terá que ter apenas um sonho, que é o sonho de jogar, de ser atleta de futsal. Se ele tem o sonho de ser atleta de futebol de campo, nós respeitamos. E vamos desejar sorte que ele siga o caminho dele, porque não existe uma lei que ampara a modalidade de futsal. Então, nós, com certeza, ano que vem, esse é o novo projeto. O projeto será Eu Quero Ser Jogador de Futsal.
A equipe faz uma Liga Paulista espetacular. Nós só ficamos atrás das quatro equipes de Liga Nacional. Orlândia, Corinthians, Magnus e São José. Né? E... enfim. Houve uma semi-quartas de finais, né? É o primeiro encontro. E... Inter corrigindo o Ioca, né? Que ficou entre os quatro. E mais um. José, e nós cruzamos com o Leatuba, né? E foi aquele jogo, fatídico jogo, nós fomos eliminados. Até pelo problema da nossa baixa idade, né? E dentro do jogo, vivemos situações, perdemos o Thiago na oportunidade. E nós havíamos vencido lá e perdemos aqui. Então, mas o resultado foi, pô, você fez uma campanha dessa, em meia, 16 equipes, uma garotada e tal. Mas aí veio o segundo semestre, veio os jogos regionais, onde nós conquistamos, né? Mas aí veio o segundo semestre, e junto com eles os problemas. Primeira saída do goleiro Daniel, que foi para a República Tcheca. A saída do Thiago foi para o Kuwait, né? E começou vendo os problemas de lesão, né? Terminamos aí o campeonato sem o Diego, sem o Darrier, sem o Hermes. A saída com o problema particular do Guilhermão, né? Então acabou o campeonato com muita dificuldade. E conseguiu classificar ainda esses moleques. Chegou um determinado jogo contra a BB aqui. É, nós chegamos a ter, contra o São José no primeiro jogo, chegamos a ter sete atletas, todos formados na casa. Então, assim, até terminamos de forma melancólica, uma derrota cachapante de São José, mas não diz o que é o ano. O ano se resumiu até os regionais, onde nós tínhamos o elenco inteiro. Agora, isso não vai fazer a gente se desesperar, mudar todo o projeto. O projeto é trabalhar com 80% de atletas formados na casa. O Danilo tem aquela função para a molecada de ser aquele paizão, de ser a pessoa que... eles têm como exemplo o Léo, como cuida das menores também. Tem aquele, ah, é meu paizão, sempre dá conselho, sempre puxa a orelha da molecada quando é necessário. O próprio Jefferson, que eu tô no cotidiano, todos os dias, para mim é um pai, é um segundo pai para mim. Sempre que eu preciso, ele tá, me ajuda, sempre que eu preciso de alguma coisa, ele tá ali comigo. Se precisa puxar a orelha, ele puxa na orelha. Se eu preciso de algo, ele bate nas costas e fala para mim que vamos lá, eu tô com você. E eu tenho isso pra mim, que eu posso ser alguém, eu posso ser igual a eles, posso ser pra alguém igual eles é pra molecada, um exemplo. Eu vejo aqui um clube muito diferente dos outros, né? O Jeff frisa muito isso e quer que a gente faça com que as crianças virem cidadãos de bens, né? Então, nós trabalhamos aqui com, como que eu posso te dizer, passando a educação, mostrando o que é o correto, né? Tentando ser o mais justo possível e passando os valores da formação humana. Talvez se eu não teria todo lugar, eu não teria chance de estudar, alcançar os objetivos que eu tenho. O que eu tento transmitir para ele que é o foco, né? A pessoa que quer ser alguma coisa, que almeja alguma coisa na vida, seja no esporte, seja na vida pessoal, na vida profissional, ela tem que ter um foco. Ninguém desenvolve esporte nesse país sem investimento. Nós temos alguns fatores. Primeiro, a parceria que nós mantemos hoje com a Prefeitura de Campinas, onde tem um prefeito que, pô, apoia e respeita pelo lugar. Às vezes as pessoas falam, Sanar, a gente está na Sanar muito antes do Jonas, 2 anos antes. E eles entendem o trabalho sério que é tudo e acham que é um baita negócio investir aqui. E é mesmo. Que sociabiliza e transforma a vida de pessoas. Mundo Verde, né, que hoje pertence ao grupo Sforza, né, da antiga proprietária da UIS, Cunzolo, do nosso amigo Fábio Cunzolo. Né, então, é assim, são apoiadores assim, que são fundamentais. A CDE, pô, hoje o Pulo do Gato ele tem nível Europa de atendimento de exame. Pô. O atleta machuca aqui de manhã, tarde, está dentro da CDE. Então, o que seria de nós sem todos esses apoiadores, né? Isso é importante. Agora, o que significa para mim? Eu sempre digo o que significará quando acabar, quando eu não estiver mais aqui. Não sei se eu suportarei, se eu espero ter saúde para sentar aqui, ainda mais velho, e assistir e ver esse clube. Ah, velho, o Pulo do Gato, pô, até arrepia falar, velho. Abriu as portas, me tornou cidadão de bem. O meu sonho como jogador eu não consegui realizar. Mas hoje eu sou um cidadão de bem, isso que é o mais importante. O Pulo do Gato, para mim, é como o Danilo falou, arrepia, porque
em primeiro lugar, definiu o que eu seria como pessoa hoje. Ele me definiu como um profissional de educação física, formado, um clube que me abriu as portas para que eu pudesse ser inserido no mercado de trabalho. Então é um clube que eu devo muito e muito, e a paixão que eu tenho por esse clube aqui transborda. Todo mundo tem um grande amor na vida, né? Todo mundo tem, na maioria deles, é a família, né? E no meu caso são os dois, né? Família e Pulo do Gato, estão lado a lado, né? Tudo que envolve a minha vida de modo particular, família, minha mulher, meus enteados, meus irmãos, minha irmã, mas em especial, você entendeu? É o Pulo do Gato, que é minha vida. Cada um nasce com uma missão. A minha missão é aqui. Sempre agimos com muita honestidade nesse clube, sempre. Desde quando começou lá atrás com o Gatinho, comigo, todo mundo deu um pouco da vida aqui. E eu dei mais porque foi o que eu escolhi para viver. Os outros passam porque outros têm outros propósitos na vida. O meu propósito é desenvolver o Pulo do Gato e futsal, que é a modalidade que eu mais amo. Valeu, Pulo! Valeu, Pulo! Valeu, Pulo do Gato! Tamo junto! Valeu, Pulo do Gato! É aqui, meu. Aqui que manda. Minha vida é você. Grande abraço.